Boa tarde, parente. Eu estou aqui no Rio Acuriá, no Igarapé Acuriá, visitando aqui os parentes, né, também do Cariú Cariri, que moram aqui dentro do Acuriá, né? Fiz essa entrevista aí com um dos parentes, né? E foi a fala representando, né, todos os Cariú Cariri aqui do Igarapé Acuriá, E do assim, Acre. parente, todo Baixada mundo Amazônica. estava ficando animado que o rio estava baixando a água, né? Mas a gente já soube notícia agora há pouco, né, da cabeceira do rio Juruá, que está chovendo muito lá e que a enchente está chegando ao mesmo nível, né? Que já tinha vazado bastante, mais de metro, está chegando ao mesmo nível, né, da primeira. Então vai encher de novo, né? E o povo está ficando aqui, né, muito triste, mais ainda por conta disso, né? Então, eu creio que vai passar mais dias aí, A as casas documentação, debaixo de parente, a água. A gente gente vai vai juntar, né? A gente vai enviar também. Tem algumas lá em Brasília, né? A gente fez um levante, do nosso povo por família, né? Só que ninguém fez todo, de todo mundo, né? Mas a gente tava, já feito tudo em papel, né? Umas 60 famílias, né? Que nem eu falei, vai dar em torno de 100 a cento e pouca, 200 famílias, né? Quando fazer todo o levante na reserva extrativista no município de Marechal Tomatorro, né? A gente tem já essa quantia, né, parente? Já está em Brasília, foi protocolado lá, mas nada a gente vê, né, acontecer, né? As coisas estão tudo parado, né? Não funcionam. E agora vai ter dia 11 a dia 15 de março, né? A gente vai ter uma conversa com o ICMBio. Parece que ele vai trazer alguém Nesse lá para momento, conversar parente, com a ninguém gente nem também, comenta, né? fazer reunir todo mundo para fazer uma foto, uma filmagem, né? E enviar aí para vocês. Mas quando a água baixar, né, a gente vai fazer reuniões que a gente fazia antes, né? Junto ao povo, fazer algumas entrevistas, né? E passar aí as demandas Esse daí, para parente, vocês. ele deixou recentemente, o mês passado, né? Tudo que ele tinha aí, né, para os Apolimarara. Território dele aí, o canto que ele morava, que de onde ele nasceu, ele se criou, né? Desde o século XIX, final do século XIX, né? Desde o avô dele, o pai dele, ele já tá essa idade aí, né? E agora ele teve que sair, porque perdeu a terra, né, para os Apolimarara. E é muito triste, né? Porque tem tudo que ele precisava aí, né? Desde das frutas, os animais, a floresta, né? Era um ambiente muito aconchegante, né? É o que ele realmente amava, né? E hoje ele tá num canto que nem é dele, né? Tá num canto lá e foi cedido para um outro, por uma outra pessoa, né? Justamente é um dos que está dentro do processo para o realocamento, só que ele já saiu, já tirou sua casa, né? E ele não recebeu Você é indenização, um ele saiu parente de de má Cariú fé. Cariri, parente, que para ele trazer a comida, o alimento para sustentar a família, ele não precisa de espingarda, né? Ele só com a flecha dele aí, né? Ele faz a tucaia dele, né? As pedrazinhas dele, tudo ele remeda os animais da mata, né? Para atrair, né? Ele encanta aí com seu canto aí, né? Remeda nos animais, né? E ele mata o que ele quer, né? Então, parente, tudo E que flecha. a gente ganhou dos nossos ancestrais, né? Nossos pontos sagrados, né? As coisas de mais valor, né? Ela tá ficando aí dentro do Amonha, né? O lugar que a gente perdeu para os Apolimarara. É muito triste a gente relembrar tudo isso que tá acontecendo com o Cariú Cariri, né? A partir de agora a gente vai ter que colocar um ponto final, dizer que aonde a gente ficar, nenhum outro povo possa nos tirar, né? Porque já estamos pela segunda vez, né, sendo removido e tirado pelo outro povo parente, né? E tudo isso, né, culpado de tudo isso, né, eu creio que o Estado, né, que faz tudo isso, nos aprisiona, né, faz a gente tornar prisioneiro deles, né? A minha opinião é, para onde a gente for, que nem a gente não pudesse depender, né, do Estado, né, a gente fosse viver a nossa tradição, a nossa cultura, o nosso modo de vida, né? De estar ali conectado, né, com a natureza, com a floresta. Porque ninguém precisa de muita terra, não, parente, para sobreviver. A gente precisa apenas de um pedaço de terra, né? O nosso costume, nossos clãs, a gente tinha três clãs entre os familiares, né?
E em 5 capoeiras a gente escolhia e trabalhava o ano todinho, e dali a gente tirava o sustento, porque a gente tinha um manejo para se trabalhar a terra, né? Então, por isso que eu digo, parente, não é o tamanho da terra que vai valorizar, né, o indígena, não, né? O importante é você estar em harmonia com a natureza, estar de bem com os parentes, né? O Estado não colocar parente contra parentes, né? Que é isso que ele faz, né? Colocando nós para ficar intrigado com outros povos, né? Coisa que antes, né, a gente era amigos, a gente se dava muito bem, a gente brincava, fazia as nossas brincadeiras finais de semana, né? E não acontecia nada disso. Hoje eu vejo que o Estado está fazendo uma coisa muito ruim entre os povos, principalmente aqui, né, do Acre, entendeu? E assim, parente, eu espero que para onde a gente for, né, o Estado não possa tirar a gente novamente, né, que a gente tenha o nosso pleno reconhecimento de como tal, né, o indígena que ali vive dentro da floresta, que gosta de viver ali, que dá a sua alma, dá a sua vida, né, para proteger e defender a natureza e a floresta, né. Boa tarde, dona Laci. E o seu esposo também aí, né? Eu gostaria que os senhores falassem um pouco, né, dessa alagação, né, do que os senhores perderam, né, por conta dessa catástrofe, né, que foi dada aqui no Vale do Juruá e atingiu praticamente a todos aqui, né? E vocês podem falar um pouco aí? Posso sim. Olá, boa tarde. Eu sou Maria Laci Caride Cariru. E eu tenho assim, eu não sei se eu vou conseguir falar bem, né? Porque para mim foi um motivo de muita emoção, né? A gente perdeu o produto todo, né? Perdemos dois bananal, né? Um assado de milho todo grande, e a roça, um açude, né? Que para nós era como se fosse o nosso mercado, né? E sem falar que a gente esse ano não vai ter. Eu entendo. É difícil, né, te entender, né? A gente aceitar, na verdade não aceita, né? Mas como é uma coisa que é da natureza, né? É. Só Deus sabe, a gente tá aqui para passar por essas situações, né? Enfim. Mas tipo assim, pra nós a realidade, assim, a gente já tinha passado por outra enchente dessa, né? Mas assim, perdeu tanto de produto que a gente perdeu, a gente não chegou a perder como agora, né? Mas sim. Agora a gente vai ficar sem. A gente trabalha com reflorestamento, né, com o pessoal da SOS. Sim. E a gente tinha, só em café, tinha 100 mudas de café plantado, já vingando. Sim. Tinha uns 80 de graviola, e tinha cupuaçu, mais de 200. Certo. Aguana, acho que tinha uns 50 pés de aguana já grande. Uhum. E foi tudo, né, na enchente. E pra mim foi uma emoção grande, porque eu não consegui salvar nada. Certo. E a nosso produto, que é a roça, para 40 sacos de farinha, a gente perdeu todinho, a roça madura. E o milho também, que já dá umas 80 sacas. Aí, dois bananal grandes, onde tinha 350 pés de banana plantado ano passado. E outras que tinham 200. Né? Sim. Aí esse ano, aí o mamão que a gente fazia entrega para o Penaic, né, para as escolas. Que a gente comprou as sementes para plantar, para fazer a entrega. Esse ano a gente já tá pensando que esse ano ninguém vai ter produto, né, para entregar para as escolas. Porque fundou tudo, né, morreu tudo, os mamães já estavam vingando. As pimenteiras que a gente entrega verduras também para a escola, e não tem, não vai ter. A gente, eu for olhar lá, não gosto nem de lembrar. Sim. Chegar nos balseiros, nas bananeiras lá, ficar arroz pau, as pimentas tudo buiadas. A mandioca também, esses 7 dias ninguém vai tirar nem para fazer farinha mais, né, porque... Não é fácil, né? A situação, né? Que é um mercado. Aqui é um açude, né? Que é um mercado que a gente sobrevivia, né? Uhum. Aqui é difícil. Assim, na mata não tem mais. Sim. Nem lugar pra também não tem, que é difícil, né? Quanto mais passando, vai ficando mais difícil. Aí a gente sobrevivia do açude, aí. Tinha uns peixes, sabe? Saiu tudo, perdeu tudo. Perdeu tudo, foi mais do que deu mais ou menos 1,5 metro, acho que era acima da barragem. Okay. Não tem como a gente ficar nenhum peixe dentro, né? Uhum. Mas é isso mesmo, né? Aí, passou alguém aqui dando alguma ajuda em alguma coisa? Rapaz,
Mas, não, a vida que nós tivemos foi o meu filho que soube que nós estávamos numa situação assim decadente, né? Aí ele se aperreou, aí vinha um pouco pra casa e mandou. Alimentação. Um pouco de alimento, que também é muito. Ele não tem muito recurso, sim, né? Aí ele se lembrou e mandou pra me ajudar. Mas essa gente vem aqui, o pessoal da prefeitura vem aqui, mas acho que nós não merecemos, porque a nossa casa tá no seco ainda, né? Sim. Porque só que merece quem tá dentro da água, e assim que é dia, vão embora. Correto. A gente tem que entender que vocês foram. É inteligente de fazer sua casa no alto, né? É. Só que suas plantações ficam tudo na vagem do rio, do Igarapé, isso, né? E quando vem, todos são afetados, são atingidos, né? Isso. Mas, infelizmente, né? Eu estou fazendo essa entrevista com os senhores, esse pequeno vídeo, gente. Vocês estão vendo aí, né? É, aqui é uma família, né? Que está representando a todos os carinhos aqui da comunidade Acuriá, do rio Acuriá, né? É a família Cariú, Cariri, né? E essa situação deles, perderam todos os seus produtos, né? Vão ter que trabalhar novamente, né? Para reconstruir tudo que perderam, né? A roça, o feijão, o arroz, a bananeira, né? A cana, entendeu? Tudo foi perdido, né? Inclusive o peixe aí do açude, né? Todos foi perdido. É uma situação, né, difícil, mas a gente tem que levantar a cabeça, né, e encarar com muita seriedade, né, com muita firmeza para não chorar mesmo, porque a situação é difícil. Obrigado, dona Laci, quer falar mais alguma coisa? Eu estou representando as 11 famílias de Cariri, né? Do Garapé Apuriá. Uhum. Eu falo o nome de todos, porque eu fiquei com a casa de fora ainda. Os outros irmãos ficaram tudo fundado e tiveram mesmo prejuízo que eu, né? Perderam tudo alimentar os produtos, todos os produtos. Certo. E a emoção é todo dia, porque eu perdi um produto, né, e cria um pouco de animais, né, que é para mim fazer a entrega dos patos e das galinhas na escola, e esse ano não vai ter, porque não tem medo. Não alimento, né, correto, tá mesmo da pessoa. Isso mesmo. Muito bem, então finalizando aí, você tem alguma mensagem aí? Isso aqui vai servir, vou mandar lá para os companheiros que querem ajudar, né, o povo Cariú, Cariri aqui do Acre, né, do município Marechal Tamatogo, tá? Tá. Pode ficar à vontade. É uma mensagem que eu digo é que alguém tenha piedade, né, da gente. Sim, pois é. O que quer ajudar, a gente é bem agradecido, né? Recebido, né, e a gente agradece. Isso mesmo, é difícil o momento, né? É muito difícil para mim, porque o meu esposo é deficiente, né? Uhum. Aí eu sou praticamente o homem e a mulher da casa, né? Ele me ajuda, mas não é como se fosse um homem sadio, né? Uhum. Aí eu fiquei mais emocionada, porque eu trabalho praticamente só, né? Uhum. Eu tenho meus filhos, mas todos têm família e moram fora, né? Sim. E ele que me ajuda, mas não é todo dia que ele pode me ajudar, né? Certo. Aí assim a gente vê as coisas destruídas, né, pela água, né? Pela violência da água, né? Que foi muito rápido, né? A gente não conseguiu salvar quase nada, tirar nada, né? Sim. Aí as pessoas que puderam me ajudar, né? Ajudar a minha família e os povos carinhosos, né? Do Garapé Acuriá. Sim. A gente fica muito grato, né? Boa tarde, dona Laci. Boa tarde. E o seu esposo também. Tambu azul. Os dois apitos que ela faz. Tambu galinha. Uhum. Macucau.
Nambu Preto, é?